O brabo tem nome, AIBSB Naves. É Fabrício RF, caralho, é Brasília que fala, né? Fala galerinha do meu canal BSB Naves, tudo bem com vocês? Aqui é Yuri novamente falando. Galera, é o seguinte, o vídeo de hoje é o vídeo do Palhos e Mais Som, beleza? Eu ia colocar o vídeo do Gol exclusivo junto, só que o vídeo ia ficar muito longo. Então eu preferi deixar o vídeo do Golzinho exclusivo para postar no próximo vídeo, ainda essa semana ou semana que vem, beleza? Então galera, é o seguinte, quero agradecer ao meu mano Rubens por ter comparecido, beleza? Lá no local da gravação, ok? Foi no mesmo local que eu gravei o Corsa Ignorante, o Corsa Red. Esse é o carro do Rubens, que é o Palio Mais Som. E do próximo é o Gol Exclusive, beleza? Então, todos eles compareceram lá no local. Fizemos um vídeo top, foi massa, foi legal. Eu gostei pra caramba das cenas, ok? Espero também que vocês curtam aí bastante, ok? Vamos bater a meta lá de 900 inscritos aqui no canal, demorou? Porque eu quero fazer algo que vai surpreender todos vocês, beleza? Lá no Instagram, ok? Eu não vou postar aqui no canal, vai ser lá no Instagram, ao vivo, beleza? Desde já agradeço a todos pela força, ok? Então é isso aí, fiquem agora com o vídeo, na sequência eu volto, demorou? Tamo junto.
se você gostou desse vídeo, deixe seu like, ative as notificações, beleza? Se inscreva no canal, ok? Divulguem também o máximo que vocês puderem, galera, porque a divulgação é muito importante, beleza? E não esqueça de deixar o joinha, beleza? Porque o joinha dá para o YouTube entender que vocês gostaram do vídeo. E o que é que vai acontecer? O YouTube vai divulgando os meus vídeos o máximo que puder, beleza? Quanto mais like tiver, em destaque meus vídeos vão ficando, ok? Desde já agradeço a todos pela força, beleza? Sigam lá, @bsbnaves, beleza? bsb.naves, beleza? Lá no Instagram. Tem o meu Instagram pessoal também lá no perfil, demorou? Também vão lá e sigam, beleza? Desde já agradeço a todos, tamo junto e até o próximo vídeo. É nóis!